E aí gente, tudo bem com vocês? Eu sou o Derek, estou aqui com mais um vídeo começando mais um podcast Emo. É isso aí. <laughs> podcast Emo, beleza. Não, você... Bom, você pode tratar como um podcast emo, porque eu não vou mostrar minha cara aqui. Eu tô com preguiça de fazer essa merda. Como eu falei no vídeo anterior, né? Porra, foi interrompido o vídeo, mas tudo bem, né? Mas é isso aí. Se você quiser dizer que isso aqui é um podcast, porque eu literalmente não vou estar aparecendo, só vai estar minha voz e a porra de uma uma game play né uma game play uma game de fundo ali né com eu basicamente eu estou jogando né obviamente eu estou com o controle na mão e estou jogando aqui enquanto eu estou falando então eu vou fazer o seguinte vai ser estilo como se fosse um podcast pode ser mas não é tá é um vídeo normal que nem eu fazia que eu fazia eu sendo maluco para caralho só que dessa vez eu não só que eu não vou estar aparecendo tá uma hora eu posso fazer o vídeo, né? Fazer o vídeo da mesma coisa que eu vou falar aqui. Pode ser que eu faça, só que daí eu vou estar tá falando e aparecendo, né? Nesse aqui eu só vou estar tá falando. E uma gameplay, na casa do cara, beleza? Vou contar pra vocês aqui de uma vez, né? Que eu tomei uma, uma puta fucking tijolada na minha cabecinha, né? Minha cabeça debaixo dói até hoje. <laughs> Né? Tomei na cuca a porra de uma tijolada. Esse dia foi um dia muito louco, cara. Porra, tu imagina, tu tá lá de boa, né? Botando apelido no, nas pessoas, e daí, de, né? Do nada o maluco te dá um tijolo na cabeça. Esse dia é assim, dia histórico na minha vida, né? Tu imagina, toma uma tijolada na cabeça, o que, que, tu, o que, que tu vai pensar? O que, que tu acha que vai acontecer? Sim, primeira coisa que, que passa na cabeça Quando, né É tipo assim, pô, tu vai tomar uma tijolada Tu vai desmaiar Pô, no meu caso não, eu tomei uma puta tijolada E o tijolo quebrou na minha cabeça E tipo, em vez de De eu ter desmaiado eu, Não, eu simplesmente, tipo Dei uma tonteada ali de dois segundos Dois segundos assim E foda-se, tá ligado e, Tipo, eu E assim, eu, depois eu botei a mão Assim, né pra ver se tava sentindo as coisas do cara né? tá saindo sangue nem nada, não saiu sangue, assim, ficou meio que um galo, assim, na cabeça, tá ligado? Eu achei que no mínimo eu ia desmaiar ou ia sair sangue, o máximo que eu, que eu pensei. Pô, tu tomou uma tijola na cabeça, né, cara? Beleza, mas indo do início, isso aconteceu por causa que tinha um garoto, no tempo que eu ia na long house sabe? Vocês conhecem o house né? Lá onde tem videogame, esses caralho que tu paga, assim, o tempo que tu quer ficar ali, né? Aí tu pode jogar. Só que a Long House, nesse tempo que eu ia, era só em computador, não tinha Play 2, essas cacetas assim, tá ligado? E aí, tava eu lá de boa, né? Jogando, daí né, tinha um garoto lá que eu chamava de Teletubbies, porque ele tinha a cabeça gigante, tá ligado? E aí eu apelidei de Teletubbies, né? Pra não estender muito a história, todo mundo pegou esse apelido, né? Tipo, todo mundo começou a chamar ele assim. Eu, come... eu que comecei com essa história. Né? E no começo foi uma brincadeira maneira, né? Foi aquela brincadeira de boa, né? Entre amigos. Aí... O tempo foi passando, né? Passou um tempo, assim. Meio que todo mundo começou a chamar ele assim. E ele começou a ficar irritado com isso, tá ligado? Porque... Não só quem ia na long house. Mas, tipo assim, basicamente um monte de... de gente assim, né? Os amigos dele lá. Provavelmente deve ter contado pras outras pessoas, assim. Daí começaram a chamar ele... Todo mundo, basicamente, começou a chamar ele assim. Né? Até onde ele morava lá. Daí... Daí... Ele ficou puto com isso, tá ligado? E daí um dia, ele tava lá no house, e eu lá, né, enchi o saco dele, falando Teletubs, né? E Daí a gente tava jogando Combate Armas, né? Fazendo X1, etc e tal, né? E daí tava lá jogando. Aí, né, eu enchendo o saco dele, né? Teletubs, teletubs, cabeçudo, não sei o que, né? Porra, eu não sabia que ele ia levar pra um outro lado a intenção, tá ligado? Porque tava no. Ó, no um clima legal, né? Tava entre amigos fazendo zoação com amigos. Aí, ele ficou com raiva. Daí ele chegou pra mim e falou. Na hora, na saída, tipo escola, né? Na saída, tu vai ver. E eu fiquei, ah, mano, isso é mentira, né, cara? Porra. Isso é mentira, velho. Beleza, né? E aí eu... Daí chegou na hora de... De mais ou menos assim, né? Eu fiquei meio preocupado, tá ligado? Porque eu sou um bosta, eu não brigo nem nada. Tá ligado? Eu sou um merda. Tá, tu pode me bater que eu não vou fazer porra nenhuma. <laughs> sou um merda daí de boa, né? Tava ele lá, né? E ele ficou, e, tipo, o tempo dele lá no house tinha acabado, né? E ele pô, ele esperando o meu tempo acabar e eu, puta merda, eu tô fudido, tô fudido, cara. Hoje é o dia que eu vou tomar um pau, mano. Tipo assim, hoje eu vou apanhar, mano. Vou apanhar. Puta merda. Eu, o cu na mão, cara. Coco na mão, tá ligado? Coco na mão, tipo, puta que problema". Sorte que eu tinha um amigo meu lá no house, tá ligado? Que ele era, era um cara mais velho assim, né? Sim, lá, uns 20 e poucos anos, eu acho. Não sei. Né? Ele é mais velho que eu. Devia ter um. Naquela época, devia ter o que? Uns 15? Não sei. Mas. Tá, beleza. Aí. Né? Tava ele lá. E eu falei pra ele: Ô, tu vai ter em casa comigo? Assim, etc e tal, né? E daí, tipo assim. Daí ele perguntou por quê, né? Daí eu, eu só dei uma olhada pro lado. E aí ele meio que percebeu, né? Daí ele falou pra mim. Não, tá, beleza, eu vou contigo até, até a tua casa ali. E a minha casa era perto da House, não era tão longe, não. Não dava uma quadra. E aí, beleza, ele foi. né Na hora que acabou meu tempo, ele. ele pegou, foi comigo. Né? Pegou, foi comigo. De boa, assim, né? Até em casa, né, saímos ali da Longhouse House. Que a house já tava fechada, ele abriu pra gente sair, né? Aí a gente saiu. Aí os daí tava o, os moleque, né? Vindo atrás, né? Tava o, o Teletubbies, né? E e uns outro, e um outro amigo dele, se não me engano. Né? Que era um baixinho lá. Aí beleza. Fomos assim e, e eu, puta merda, mano. Puta merda. Nossa, puta que pariu, cara. Daí foi, foi, né? Chegou perto da minha casa. Chegou bem ali, né, na no portão da minha casa eu só ouvi o meu ouvido tipo dando aquele zumbido sabe quando tu leva um sei lá quando tu leva um soco né assim fica meio que fica um zumbido tá ligado como como se, e tipo tudo fica meio abafado sabe não sei como explicar isso tá ligado? aí deu isso cara nossa nesse momento eu só tipo me escorei assim no no como é que é na parede que tinha ali né na parede do portão ali né e eu tipo e eu, fiquei, eu meio que fiquei quieto ali. E só um zumbido assim no meu ouvido. E eu tonteei assim por dois segundos. assim. E daí o meu amigo, no, na hora, ele pegou e saiu correndo atrás do moleque, né? E ele não conseguiu pegar, óbvio, né? Que eles largaram na perna e ele jogou o tijolo. O tijolo quebrou na minha cabeça. Quebrou, tá ligado? tijolo, Aquele tijolo laranja lá, né? Inteirão lá. Aqueles que tem uns furos, tá? Não aquele tijolo todo full, sabe? aquele full, né, que não tem buraco nenhum. É aqueles que tem aqueles buracos, né, aqueles quadradão, né, grandão. Aí quebrou na minha cabeça. E aí meu amigo saiu correndo. Daí tipo, pô, eu entrei para dentro de casa, né? Tonto, um pouquinho tonto ainda, né? Ficou doendo na minha cabeça, óbvio, né? Aí beleza. Meu amigo voltou assim, né, pá, e disse: "Pô, eu não consegui pegar esse, não sei o que, né? Porque pô, ele saiu correndo para caralho, né? E aí beleza, né? Depois, né, meu amigo foi ali e perguntou se tava bem, tu assim, estava, de dentro daí. Porra! Cheguei ali, né, e disse, ó, oh, valeu aí por vir até tá em casa comigo, assim, não sei o que, não sei o que, né? É um dele, pô, não de boa, assim, né? Pô. Primeira vez na vida que alguém me defendeu, o caralho. Nunca tinham me defendido? Porra, mando o cu, porra. É. E a história é essa. É uma história merda, né? É muito merda essa história, né? Muito... Um, mas assim, tipo, história de vida, tá ligado? O dia que eu tomei um tijolão na cabeça. Claro. Né? Porra, você já tomou um tijolão na cabeça? Sabe qual é a sensação de tomar um tijolão na cabeça? Eu sei qual é a sensação. A sensação é muito ruim, cara. Dói pra caralho. Sorte minha, é que eu não desmaiei e, e muito menos saiu sangue da minha cabeça. Porque assim, se tu me perguntasse, pô, o que que tu acha? Assim, se tu leva uma tijolão na cabeça, o que que tu pensa que vai acontecer? Eita porra, Cara, a primeira coisa que eu penso é assim: Falando, tipo assim, em termos de eu não ter. Antes de eu ter levado a tijolada, tipo assim, se tu me perguntasse antes, eu ia dizer, pô, vou tomar uma tijolada? Pra mim, vai sair sangue da minha cabeça, né? E eu vou desmaiar, isso. Mas comigo foi ao contrário: Não saiu sangue e eu não desmaiei. Então, tipo, né? <laughs> então é isso aí. Não bote apelidos nas pessoas. Quer dizer, bote apelido. Só que. Não. Fique chamando muito por algum certo apelido que vá pegar muito, tá ligado? Porque aí a pessoa vai ficar puta da cara e vai te dar uma tijolada na cabeça. E é isso aí. E este foi o vídeo. Não. E este foi o podcast Crônicas de um Emo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Compartilhe com seus amigos. E e compartilhe com seus amigos, é isso aí. Para quem assiste. Para quem não assiste, vá pra puta que pariu, cara. Puta que pariu, vai se fuder seu merda. E é isso aí. É nós. E eu fui. Tchau, tchau. Aguardo por mais vídeos assim, porque eu sou preguiçoso e tem e vai demorar muito para mim fazer vídeo. Comigo aparecendo, então é nóis. Tchau, tchau.